Internautas, nos encontramos aqui na unidade de saúde Maria Soares da Costa. Mossoró vacina, é o que diz o prefeito Alisson Bezerra nesta manhã de sábado aqui na cidade de Mossoró, com mais de 27 mil pessoas já imunizadas, não é isso, prefeito? Olha, Joãozinho, é um sucesso a nossa vacinação, ocorrendo hoje em 10 UBS, montamos toda uma estrutura para receber, aumentamos em 4 vezes o número de vacinadores em cada unidade básica de saúde que hoje está aberta. Então, Mossoró, inclusive, já dizer aqui, Joãozinho, que praticamente o público de acima de 70 anos, praticamente já finalizamos e vai nos dar a possibilidade também, se Deus quiser, já iniciar logo mais a faixa de outras idades, né? Para quem tenha, por exemplo, acima de 68 anos de idade. Estamos hoje vacinando também os profissionais da saúde, tem uma satisfação enorme. A gente está avançando de forma acelerada na vacinação, que na semana ocorre em 46 locais. Nesta sonora, o prefeito Alisson também reconhece o empenho de servidores e voluntários que se doaram para este sábado. Joãozinho, uma satisfação enorme. Mossoró hoje é a cidade com o maior número de postos fixos de vacinação do estado do Rio Grande do Norte. E isso é graças ao trabalho, à dedicação e ao esforço dos nossos profissionais que estão trabalhando na semana, agora também aos finais de semana, de forma muito intensa. Que estão tanto aqui na vacinação, como nas nossas UPAs, nas nossas unidades de saúde, trabalhando para enfrentar e para vencer a Covid-19. Então aqui, mais uma vez, o meu reconhecimento a todos os nossos profissionais de saúde pela dedicação, pelo trabalho, pelo comprometimento com o nosso povo. O prefeito também reforça que você que tem seu idoso em casa, a partir de 70 anos, que não buscou imunização, que aproveita este sábado. Exatamente. Se dirija até a unidade básica de saúde mais próxima da sua casa, acredite na vacina, vá se vacinar. Vamos todos ficar imunes a essa doença. Se Deus quiser, à medida que as doses de vacina chegam, Mossoró está preparada para avançar com a vacinação aqui na nossa cidade. Conversamos com o prefeito Alisson Bezerra. Em nome de PLASP, Plano de Assistência Familiar São Pedro, Centro Ótico, Preço, Prazo e Qualidade, Drogaria Saúde Fácil, João da Escócia com Manuel João no bairro 12 anos e Drogaria Saúde Fácil lá no Jucuri, próximo à Igreja Católica, Cassim, o seu laboratório de confiança. Falou exames? Falou, Cassim, Mossoró. Mossoró, deixa que eu vejo por você, Mossoró. E aí, Joãozinho? E aí, Dodó? Ah, tá tudo na página, filho.